molhe as árvores. Já tô comprometido, então. Salvar, né? Quê? Era Papai Noel? Será que ele vai voltar aqui? Ok, eu tenho uma teoria. Eu acho que se o Papai Noel veio aqui uma vez, ele vai vir de novo. E se ele vir de novo, basicamente vamos fazer uma troca. Eu quero a roupa de Papai Noel e ele pode ganhar uma latinha de refrigerante. Essa roupa é tão dramática com essa capa. Ainda à espera do Papai Noel. Nos encontramos uma vez e eu sei que ele vai retornar. Só fogo de artifício? É, olha, fogo de artifício. Eu consigo ouvir você, velhinho. Sério, eu acho que eu tô há 10 minutos aqui esperando ele voltar. É, tomara que não seja aleatório. Ele parece em todos os lugares possíveis dessa construção, exceto aqui. Será que ele vai vir? Papai Noel... Eu quero suas roupas. Finalmente! Papai Noel, eu vim barganhar. Aqui. Não? Não ouse ir embora. Aqui. 2 moedas pelo seu disfarce. Oi, Quasares. Esta semana eu passei por um procedimento médico que, infelizmente, me deixou debilitada e por isso não tive tempo de finalizar o vídeo de curiosidades, mas alguns dias atrás eu fiz um gameplay comentado do jogo Hitman que resolvi postar hoje. Esse gameplay se passa em um desfile de moda em que eu tenho que eliminar 2 NPCs do mapa. Neste game tem muitos detalhes interessantes e legais e espero que gostem. Então, se gostarem, deixem seu comentário aqui dizendo o que achou. E não esqueçam de compartilhar, deixar seu like. E quanto mais likes esse vídeo tiver, mais rápido eu vou me recuperar. Ok, vamos. Presente. Eu ganhei tijolo. Sério, Papai Noel me odeia, ele só tá me dando tijolos. Eu sou a pessoa mais descolada dessa festa. E você sabe por quê? Porque eu estou usando óculos escuros. À noite. Provavelmente não enxergo nada, mas isso é o preço pelo estilo. Novikov, o quintessential capitalist. Cut! Yeah, thanks a lot, man. Real considerate. You mind staying out of my shot? Whatever. Let's just take it from the top. Right, right. Okay. Ready? And go. Cecile. What the hell? Go away! Come on, come on. Don't encourage this asshole. Howdy, partner. Tá até nevando. Hello there. Welcome to San Quentin. Olha que lindo esse lugar. Ok, onde estão meus alvos? Um está embaixo da terra e o outro eu acho que está no segundo andar. Acho que daqui dá pra ver ele. Olha ali, ó. Não dá pra ver mais meus instintos. Olha ali. Você vai sofrer um ataque do cowboy. Que barulho de fantasma é esse? Será que é o Papai Noel? Que agora que eu lembrei, tem um Papai Noel na tela dessa fase. Acho que o som veio daqui. 47 é mais alto do que qualquer pessoa aqui. Olha só isso. Não, só... Ah! Eu tô errado! Ah! Eu só quero me esconder! Ok. Ok, eu acho que ninguém me viu entrando aqui. Ó a moedinha, vai atrás da moedinha. Agora eu vou pegar a minha bastão de baliza. E...
Você não ouviu nada? Droga. Ok. Olha só, tem até um lugar pra comer. Uou! Tem machado de batalha aqui, por quê? Eu acho interessante a mentalidade desse... de quem decorou essa mesa. Ah, vamos colocar aqui. É Natal, né? Então, presentes, comida, presentes, vinho, presentes, machado de batalha, presentes. Sério, esse machado de batalha realmente é um machado de verdade, não é um brinquedo. Se eu pegar isso, todo mundo vai atirar em mim porque é considerado uma arma, como se eu tivesse pegado um revólver. E o cara colocou-me no meio da mesa. Interessante, agora o alvo tá no meu nível. Eu tô tomando bastante cuidado porque eu quero fazer isso direito. Ok, um dos alvos está na parte de... Hi there. Excuse me, sir, but you're not on my list, so I will have to ask you to kindly leave. Please comply and leave the premises. Aquele é meu alvo. Nossa, ele parece o Aiden. Oh! É bem conveniente você resolver isso aí. Eu tenho que matar um cara. Entra no banheiro, seria melhor ainda se ele entra... Cara, você não sabe que tem um assassino atrás de você? Vai, dê mais um passinho. Isso. É, não tem nada de errado, só tem um cara voltando pra minha cabeça. Mas, sério, você é o alvo mais fácil que eu já vi na minha... Oh, esse banheiro não tem... Oh, isso é ruim! Isso é muito ruim! Pera aí, gente. Ok, nós temos um problema. Ele deixou ligada a torneira. E o problema é que se... Oh, as pessoas vão ver que a torneira tá ligada, elas vão entrar no banheiro e vão encontrar um corpo. Isso é ruim pros negócios. Ok, vamos deixar ele aqui, tanto faz. Eu aconselharia ninguém a usar aquele banheiro, pois atualmente ele está ocupado. Eu espero realmente que ninguém use aquele banheiro. Ok, agora meu segundo alvo está... onde? Onde ele tá? Eu não sei realmente onde ele está. Cadê ele? Ah, ali. Ele está no segundo andar. Então, uma boa seria eu subir para o segundo andar. É engraçado que até agora eu não precisei usar nenhum disfarce. Eu sei que esse cara tem ingresso. Então... Não, você não precisa. Are you completely nuts? Sim. Ah, isso vai contar para seus amiguinhos que eu fiz. Isso, ele tem um convite. Não, você não viu. Shh, não fala nada. Por favor, deixa eu subir. Sim, eu tenho um convite que eu acabei de pegar daquele cara. Thank you. Have a good one, sir. Obrigada. Welcome, sir. Hello there. Olha meu convite. Conseguido de maneiras completamente legítimas. Thank you, sir. Please continue. Oi. Passar por revista. Devo ter que me livrar da minha arma. Eu venho pra te pegar depois. O pessoal lá embaixo tá entrando em pânico por minha causa. Cowboy maluco matando aquele cara. Ninguém gosta de fofoqueiros. Bom que o pessoal aqui não sabe quem eu sou. Seria uma boa eu sumir. Sei que tem um caminho aqui, esperto que eu posso fazer. Busto. Ok,
que é isso? Machado. Olha as árvores. Já tô comprometido, então. Salvar, né? Quê? É Papai Noel! Será que ele vai voltar aqui? Um presente. Não, um explosivo. Aí sim. Ok, eu tenho uma teoria. Eu acho que se o Papai Noel veio aqui uma vez, ele vai vir de novo. E se ele vir de novo, basicamente vamos fazer uma troca. Eu quero a roupa de Papai Noel. E ele pode ganhar uma latinha de refrigerante. Eu posso pagar, né? Eu tenho moedas. Essa roupa é tão dramática com essa capa. Ainda à espera do Papai Noel. Nos encontramos uma vez e eu sei que ele vai retornar. Só fogo de artifício? É, olha, fogo de artifício. Olha, tem biscoitos aqui. Tem biscoitos e vinho. São bolos. É, sem dúvida vai dar voltar aqui, aquele gordinho. Ele não terminou a refeição dele. Eu sei que ele vai voltar. Bom, esse é o melhor disfarce que eu tenho até agora. Eu ainda não desisti. Eu sei que ele vai vir aqui. Vamos, venha! Eu consigo ouvir você, velhinho. Sério, eu acho que eu tô há 10 minutos aqui esperando ele voltar. É, tomara que não seja aleatório. Ele parece em todos os lugares possíveis dessa construção, exceto aqui. Eu ouço ele perto. Será que ele vai vir? Papai Noel... Eu quero suas roupas. Por nenhuma razão, além de pra ver se fica legal no meu personagem. Tô vendo ele bem perto. É quase como se ele soubesse que eu estou aqui e ele estivesse me evitando. Aqui, ó, lata de refrigerante. Não é biscoitos, mas serve. Aqui, eu vou esperar mais 5 minutos. Finalmente! Papai Noel, eu vim barganhar. Aqui. Não? Não ouse ir embora. Aqui. 2 moedas pelo seu disfarce. Agente Noel 47. O nome do disfarce, então dá pra pegar. Olha só isso. Esse Papai Noel é o mais assustador que eu já vi na minha vida. Apesar que a barba meio que tampa o olhar de raiva que ele tem do mundo. Ele é até adorável assim. Era restrita? O jogo ainda acha que... Ah, parece que o Papai Noel não tem permissão de nem estar aqui. Peraí, Papai Noel não tem barba, você... Eu achei que você era Papai Noel de verdade. Mas você não tem barba. Como assim? Ok, vamos ver o que temos aqui. Ele deixou cair algumas coisas. Ela tá de refrigerante. Pé de cabra natalino. Nossa, esse é um machado natalino. Atiçador de fogo natalino. Bom, a gente tinha um machado, agora eu tenho um machado natalino. Acho que é melhor a gente sair daqui. Qual era o caminho pra sair daqui? Papai Noel não pode ser descoberto. Presente! Eu quero ver o que tem aqui. O que tem aqui? Por que que o taco de golfe é ilegal? Quem vai achar que uma pessoa andando por aí com um taco de golfe vai bater em alguém? Chave de fenda. Distração? Que não... Ninguém ouviu, mas tudo bem. Eu sou o Papai Noel. Eu não estou ultrapassando a área restrita. Você nunca...
Que tipo de criança é você? Sem respeito pelo Papai Noel? Yeah, I knew you weren't really a troublemaker. That's good, sir. We'll be out of here right away. That was it, sir. You're free to go. Ok. Cadê meu alvo? Engraçado ele olhando, só planejando as várias maneiras que ele pode eliminá-lo. Tem um olhar tão fixo que, mesmo uma roupa de Papai Noel, você consegue ver que tem uma coisa muito errada com esse Papai Noel. Vamos, saia daí. Vai pra algum lugar onde não tenha ninguém. Agora, observe. Ninguém suspeitaria do bom velhinho. Não, isso é um pesadelo que ganha vida. Ok, agora eu tenho que ir embora. Onde estão as minhas renas? Eu preciso das minhas renas para ir embora. Ali estão as minhas renas. Na verdade, é uma grande rena feita de metal. Olha, pessoal, vocês não estão vendo nada. Eu só vou pegar esse helicóptero rapidinho. Eles não viram absolutamente nada. Classificação 5. Ok. Isso foi bem legal.